O primeiro jantar dos namorados do Colégio Regina Celli foi realizado no Centro de Eventos Sorriso. Cerca de 300 casais participaram e depois do jantar foram embalados por Paula Nascimento e sua banda. A arrecadação desse evento será para as melhorias na infraestrutura do Colégio Regina Celli, que tem 37% de suas vagas destinadas a bolsistas. O evento foi promovido pelo colégio com a ajuda, mais uma vez, da Associação dos Pais do próprio colégio, que tem seus filhos que estudam por lá. Neste ano, o evento foi um sucesso e estima-se que para o próximo ano, o evento seja melhor ainda. Foi mais uma realização do Colégio Regina Celli para a Sociedade Sorrisense, primeiro jantar dos namorados.